O topo do mundo. Olha que rodovia gostosa de descer, hein? Ali na frente é a entrada da cidade de Itabirito. É uma rodovia bem gostosa de descer. No começo é tudo estrada simples, sem faixa tracejada, somente faixa contínua. Difícil mesmo ultrapassar. Mas depois ela virou pista dupla. A caminho de Ouro Preto. Que vista maravilhosa, viu? Muito bonito mesmo aqui. Eu achei que isso aqui era um viaduto que a gente via lá da estrada, mas não é esse não. Mesmo assim é muito bonito aqui. Aí está a companheira de viagem. Toda milhão. Vamos voltar lá e prosseguir. Esse é o Museu Jeca Tatu. Bem na beira da rodovia aqui. A lanchonetezinha, vamos tomar um suco de milho. O tempo tá virando, eu acho que vamos pegar chuva. Vou sair aqui do Museu Jeca Tatu, continuar a viagem para Ouro Preto. Bora lá. Tempão de chuva para lá, ó. O motociclista passou ali, já fez sinal que tá chovendo. Vamos colocar as capas de chuva aqui. Guardar os eletrônicos e seguir viagem. Chegamos em Ouro Preto, a uns 5 km, tome chuva. Tudo molhado aí. Mas colocamos a capa e deu tempo. Né? Chegamos em Ouro Preto, com chuva. Esse piso é péssimo para andar na chuva de moto. Descemos cada ladeira que não deu para gravar. Acabou a bateria da GoPro. E chegamos aqui no lugar onde a gente vai ficar alojado. Aí. E é isso aí. Ouro Preto lá. Oi, o hotel Nossa Senhora Aparecida. E o movimento não para. Ask me if there'll come a time when I grow tired of you. Never, my love. Never, my love.
heart's desire for you. Never my love. Never my love. What makes you think love will end when you know that my whole life depends?